Será se dá zoom? Apanha, apanha, é massa. Ô moleque bestalhado que gosta de inventar, né, velho? O bicho é bestalhado demais, mano. Eu tô com esse negócio de cabeça pra baixo, não tô? É massa, velho. Tá bom. Matei. Deixa eu ver. Ficou bom? Achei que isso é demais, velho.